Na escuridão, aparecem os animais noturnos. Uma jiboia procura pequenos roedores entre as raízes da figueira. Um escorpião fêmea leva seus filhotes nas costas enquanto procura uma presa entre as folhas. Um deles apressa-se a alcançá-la. Quando tudo está calmo, as pacas saem de suas tocas, no sopé da grande árvore. As pacas são parentes próximos das cutias, ainda que sejam muito maiores. Um adulto pode pesar até 12 quilos e medir quase 1 metro de comprimento. Ainda que comam folhas, são apreciadoras dos figos. A paca que vive no solo tem o cuidado de ocultar a entrada da sua toca com folhas e pedaços de pau. Possui um osso oco no crânio, algo único nos mamíferos, e que produz uma estranha ressonância aos seus gritos. Um outro amanhecer marca um novo dia. A chamada do bugio ressoa no vale, algo que se repete há milhares de anos. Inúmeras gerações de figueiras deram vida e abrigo a incontáveis gerações de animais e de plantas. É vital que a floresta continue viva. Apenas assim poderá garantir a existência das futuras gerações.